Meus amiguinhos e minhas amiguinhas, que Deus abençoe todos vocês. Bem-vindo ao canal Posso Ver Com a Mão. Meu nome é Thiago. Recentemente, meus amigos, eu sofri uma tentativa de assalto do meu celular, tá? Tava andando com o celular. O cara passou rapidinho com o motão assim, tentou colocar a mão, puxar o celular, não conseguiu, graças a Deus. Quase eu perdi meu celularzinho. E meu celular é um celular barato, mesmo assim eu fiquei morrendo de medo. Eu fiquei, putz, a pessoa tem um prejuízo desse agora, cara. Fora os dados pessoais que tem no celular, eu fiquei morrendo de medo. E decidi tirar o suporte do celular ali da minha moto. E como eu uso muito o Waze, faço muito caminho, eu comprei um fone de ouvido e começava a fazer o caminho com o Waze. Eu fui tirar o capacete, o fone caiu no bueiro. Eu falei, meu Deus do céu. Então o que eu fiz? Eu comprei um intercomunicador, esse aqui, meus amigos, ó. O Egeias V Pro Mais. Esse aqui é o melhor custo-benefício que tem no mercado. Já fiz vídeo sobre esse intercomunicador. Muito barato, ele é muito barato comparado com alguns intercomunicadores que tem por aí. Tem um ótimo custo-benefício. Melhor lugar para comprar na AliExpress. Vou deixar os links aqui embaixo. Só que mesmo assim, meus amigos, eu sinto a falta daquela telinha ali. Você vê o caminho, vê as ruas. E eu falei, cara, eu não vou voltar a colocar meu celular. O que eu posso fazer? E coincidentemente, alguns inscritos estão falando, Thiago, qual a melhor multimídia para colocar em moto? Qual o melhor custo-benefício? Qual é a mais cara? A melhor é a mais cara? Qual que é a melhor das mais baratinhas? Depois de muito pesquisar com o meu irmão do canal Moto Filé, nós encontramos uma boa multimídia com um ótimo custo-benefício do mercado aí, tá? Depois de muito pesquisar, encontramos, tá? O preço dela em agosto de 2024, como o dólar está oscilando muito, no AliExpress ela custa de 250 até 350 reais com frete já com os impostos, tá? Então vale muito a pena comprar essa multimídia, tá num preço muito bom, melhor custo-benefício. Depois de muita pesquisa, verificar em fóruns, conversar com o dono dessas multimídias, nós chegamos a essa conclusão, meus amigos. É essa daqui, ó, essa bonitona aqui, ó. Tá? Eu vou mostrar ela mais em detalhes para vocês. Vou colocar o vídeo do meu irmão, que ele explicando, colocando numa bateria, instalando na moto dele, tanto na Kawasaki Vulcan como na Bros 160 aqui da loja. Ele vai colocar um passo a passo para vocês aí, mostrar como é que fica de fato. Eu só vou passar algumas curiosidades para vocês aqui sobre a multimídia, tá? Ela custa de 200 até 350 reais. Você pode espelhar o celular com aqueles aplicativos, o CarPlay e o Android Auto, tá? É bem simples de utilizar essa multimídia. Antes de continuar com esse tema lindo e maravilhoso, dá o like, se inscreve no canal, é muito importante para nós que você faça isso, meus amiguinhos. Tem um grupo de WhatsApp aqui na descrição do vídeo, que eu mando promoção de peça de moto o dia inteiro. Se essa multimídia baixar o preço, eu jogo lá, eu olho o preço todos os dias, vou atualizando com preços mais baratos, vou colocando lá. Tem as minhas lojas, tem os meus contatos pessoais, tem algumas peças que eu acho barato durante a semana, coloco lá também. E as peças que eu falo aqui nos meus vídeos, tá tudo aí embaixo. Tem uma rifa de uma caixa de óleo móvel 100% sintético. Você escolhe a viscosidade 10-30, 10-40 ou 15-50. É via Loteria Federal, manda entregar aí na sua casa, tá? E também tem dois cursos lindos e maravilhosos. Um curso de mecânica de motos que ensina desde limpar o carburador, a desmontar e montar o motor parafuso por parafuso, dar um certificado no final. Um curso super top para você fazer uma renda extra, para você arrumar sua moto em casa. As aulas são gravadas. Você pode ver a aula quando quiser, no celular, no notebook, na televisão, no iPad, qualquer lugar. E tem o meu curso também de avaliador de moto. O que você precisa ver numa moto para fazer uma compra segura? Desde a parte de documentação até a parte física da moto, se a moto está torta, se a moto está com o chassi adulterado, tudo, tudo, tudo. Um curso completo. Só que você vai economizar de despachante, você já pagou o curso tranquilamente. Então vamos lá, meus amigos. O que vem na caixa desse... dessa multimídia maravilhosa, tá? É uma multimídia de 5 polegadas, ó. Tá vendo? Vem a multimídia, tá? Vem o suporte. Muitas pessoas reclamam desse suporte. Nós instalamos na Bros e eu não achei tão frágil assim, tá? Não achei tão frágil, mas como os usuários estão falando que é frágil, a gente tem que respeitar. Dá para fazer algumas adaptações em breve, junto com meu irmão, vou fazer um vídeo mostrando o que dá para fazer para deixar essa multimídia mais segura ali, para não cair, para alguma pessoa não puxar. Puxar 250 conto é uma coisa, puxar um celular de 2, 5, 10, 15 mil reais é outra coisa. Então o prejuízo é menor. Vem com o suportezinho, vem com toda a fiação para você fazer a ligação na moto, tá? Então basicamente isso, a caixinha vem assim, ó. Já deixei ela fora para não deixar o vídeo muito longo para vocês. A caixinha vem assim. Tá? Vem com a multimídia aqui dentro, tudo mais, vem com uma película para proteger,
Vem com o manual, graças a Deus não está em chinês, está tudo em inglês. Em inglês dá para a gente se virar, em chinês fica mais difícil, né, meus amigos? O que muitas pessoas perguntam para mim em relação multimídia, essas coisas, são se ela é a prova d'água, se pode usar na chuva, se não pode. Essa multimídia aqui, ela é 100% impermeável, tá? Você pode usar ela na chuva tranquilamente, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês uma borrachinha que tem aqui no cantinho, que dá pra gente ter uma ideia, tá? Ela é 100% impermeável, até aqui no como é que se diz? Na embalagem, na caixa dela, tem um negócio escrito aqui, ó, IP67. O que significa esse IP67? É como se fosse, vamos dizer assim, uma norma, entre aspas, que você pode colocar essa multimídia até 1 metro embaixo da água por 30 minutos, meus amigos. Você acredita nisso? Ela é bem impermeável, 100% impermeável. Tem até a proteção aqui, meus amigos. Se você deixar essa proteção aqui, ó. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Se eu demorar, eu vou adiantar o vídeo, tá? Voltando, meus amigos, ó. Eu consegui tirar, ó. Tá vendo essa proteçãozinha de borracha aqui, ó? É uma proteção extremamente que veda mesmo, meus amigos, ó. Só mostrar. Essa multimídia, ela também tem espaço para você colocar um cartão de memória e aqui o carregador dela, tá? Se você quiser tirar e colocar, não quiser instalar a multimídia direto lá, dá para você fazer uma gambiarrinha, carregar ela e andar, tá? Então isso aqui vale muito a pena. Eu já sou da opinião de fazer logo toda a estrutura, de deixar já no suporte, não ter que ficar tirando e colocando. Se você vedar bem aqui, ó, você não vai ter problema com água. Thiago, então eu vou colocar. Pode colocar 1 metro embaixo da água e esperar 30 minutos? Cara, o fabricante diz que sim. Mas como vem da China, não tem 1 metro lá, não tem nenhuma alguma entidade que possa fazer isso e assegurar o 100% disso, eu não recomendaria que você colocasse, que você coloque embaixo da água. Mas pro sentido do que o produto propõe, cara, vale a pena sim você comprar. Dá para usar na chuva tranquilamente, isso é relato de pessoas que têm, que usou, eu estou usando, estou gostando. Choveu muito em São Paulo essa semana, não aconteceu nada, ela está limpinha ainda. Essa aqui que a gente está usando para fazer vídeo, tem a da moto, que está na moto lá. Agora eu vou deixar com vocês aí, meus amigos, um vídeo do meu irmão, mostrando ela ligada e mostrando a instalação na moto, como que fica e tudo mais, tá? Meu muito obrigado, dá o like, inscreve no canal, vou deixar o canal do meu irmão aqui pra você ver a versão desse vídeo dele lá, tá? Dá uma moral lá, dá o like pra ele lá, se inscreve no canal dele, que ele me ajudou nesse vídeo aqui, tá me ajudando em outros também, tá? Fica com o vídeo aí, meu muito obrigado, valeu e até a próxima. Então aqui é a abertura inicial do equipamento, e essa é a tela inicial, tá? Veja que ele inicia bem rápido, né? Tem uma resolução bem legal a tela também, né? Então vamos lá. Vamos começar aqui. Beleza, tá aqui na casinha. Vamos começar pelo setup aqui. A interface dele é em inglês, né? Dá pra gente alterar a língua, o idioma, só que pelo que eu pesquisei, o idioma que você consegue colocar é um português de Portugal, né? Então ele... fica meio atrapalhado, né, o idioma. Então, se você tiver alguma noção de inglês, é melhor deixar no inglês, certo? Aqui você muda o idioma, tá? Se você coloca português de Portugal, fica... Vamos deixar ele aqui para ver, mas eu ouvi o pessoal falar que fica meio estranho. Então aqui ele tem a USD, né? Você consegue colocar o USD. Esse USD ele vai servir para você já deixar as músicas baixadas aqui, né, no equipamento. Aqui é a parte do para você conectar ele com o intercomunicador, certo? Que você conecta ele com o intercomunicador. Aqui são os aplicativos, né? O Android, o Auto, o CarPlay, o Bluetooth, né? Que você pode sincronizar aí com o seu celular, ó. Certo? Parte de Bluetooth, a parte aqui do telefone, né, quando você for sincronizar com Android Auto, vou tentar fazer aqui, vamos fazer aqui uma conexão com o Bluetooth do celular, né, porque como que ele funciona?
Liguei aqui o Bluetooth do celular e vou colocar aqui para procurar. Já apareceu aqui, ó, CAR-BT 0870. Está pareando. Então aqui, ó, apertei, ele já vai, ele pareou, mandou uma mensagem, vou colocar aqui para parear. Pronto, ele já conectou aí com o meu celular. E daí eu faço as devidas permissões. Tá? Então aqui ele já está conectado no Bluetooth. Ele já pede para entrar automaticamente, né, o Android Auto, né? Meu celular é um Samsung. Então já começa a funcionar aí o Android Auto também. Certo? Bem interessante. Aqui a gente já tem acesso ao Waze, ao Google Maps, né? Bem legal mesmo aí. É o primeiro contato com o equipamento, né? Aqui a parte de telefone. A parte de telefones, dos contatos, né? O próprio YouTube, né? Do YouTube Music, né? Aqui o Google Maps, o Waze, já fica tudo aí na tela do equipamento, certo? Então todas as notificações do telefone, ele aparece aqui na tela também, é bem legal. Ele é realmente o Android Auto, ele joga aqui para a tela, né? E se você tiver o iPhone, né, o CarPlay, ele também vai jogar para a tela aí, certo? Então assim, eu tô com meu celular todo espelhado através do Android Auto aqui no equipamento, né? Então, ó, toda essa conexão do Android Auto é feito via Wi-Fi, né? Então, uma vez que você configurou, o que vai acontecer? Toda vez que você ligar o equipamento, ele já vai automaticamente entrar no seu Bluetooth e já vai entrar no CarPlay automaticamente, tá? Então, para deslogar é só sair, só desligar o Wi-Fi aqui, eu já deslogo, fica mais fácil, e volta aí para a tela inicial. Então, basicamente, tá? O que vai acontecer aqui nessa multimídia, tá? Depois, se vocês quiserem que eu faça um vídeo explorando menu por menu, aprofundando ponto por ponto, eu faço. Não vou fazer agora para o vídeo não ficar extenso, mas essa aqui é uma primeira impressão aí do equipamento. Então vocês viram que o que vai acontecer aqui na prática é um espelhamento do celular utilizando o CarPlay ou Android Auto, certo? Ele vai fazer esse espelhamento. Pronto, acabou. Você vai fazer isso via Wi-Fi do equipamento, você vai ter acesso a toda a sua biblioteca do telefone, Waze, Google Maps, música, tudo. E o próprio equipamento, ele tem um alto-falante, tá? Então você pode ouvir diretamente pelo equipamento, ele não tem uma qualidade muito interessante para rodar em moto, o ideal seria você realmente ter um intercomunicador para você, através dessa opção aqui, você conectar o seu intercomunicador. É só você colocar lá no intercomunicador, procurar por Bluetooth, ele vai localizar essa central multimídia e você vai ficar com o intercomunicador ligado no Bluetooth. Então, e aí o que vai acontecer? Toda a parte de áudio do equipamento vai sair ali no seu intercomunicador. Então fica bem legal, mas muito top mesmo. Você vê que um equipamento tem uma aparência bem moderna. Vamos fazer a instalação lá na moto para ver como é que vai funcionar na prática. Um ponto de atenção, tá? O que acontece? Esse equipamento, ele é um equipamento de entrada. Ele é o modelo MTC10, tá? Vou deixar o link na descrição. Se vocês derem uma navegada aí pelo AliExpress, vocês vão observar que existem modelos superiores, tá? Modelos com tela maior. Esse daqui, no caso, ele tem uma resolução, uma tela de resolução 800x400. Já existe multimídia desse mesmo modelo com tela de 7, com resolução Full HD, né? Existe multimídias dessa daqui que ela tem uma função que chama DVR. Para quem não sabe DVR, o que é?
É um mesmo equipamento utilizado aí na gravação de sistemas de segurança de câmera, residencial, por exemplo, ou comercial. Então, existe um modelo, por exemplo, o MTC-10DVR. O que significa? Que você consegue realizar filmagens, né, armazenar filmagens dentro do equipamento. Então, você tem a opção de colocar duas câmeras nesse equipamento. Então você pode colocar uma câmera na dianteira da moto, outra câmera na traseira da moto e tudo vai ser gravado aqui dentro do equipamento, né? Basta você selecionar a opção aí da multimídia DVR, né? MTC10, MTC13, DVR. E aí você vai ter a opção de gravar as imagens do trajeto que você está fazendo. Outra questão é... Não sei se vocês já ouviram falar, mas esse é aqueles equipamentos que monitora a pressão dos pneus, né? Então geralmente você coloca um pininho ali na válvula e tem um visorzinho que você coloca no guidão e você vai acompanhando. Existe esse tipo de multimídia que já tem essa função integrada aqui. Então ele vem só com os pininhos, você coloca e na multimídia você vai conseguir ficar acompanhando a pressão dos pneus. Também é bem interessante. Existem multimídias desse modelo também que ela já vem com o GPS integrado. Então assim, eles vão incrementando, é lógico, vai ficando caro. Por que eu preferi pegar essa de entrada? Para a gente ter um primeiro contato, para verificar aí no canal se o pessoal realmente gostou, né? Ver a interação de vocês, se de repente vocês acharem que é interessante, opa, vamos passar para uma multimídia aí com mais funções, né? Com a melhor resolução. Então isso aqui é uma multimídia barata, tá? Uma multimídia de entrada, que basicamente ela vai espelhar o seu celular. Questão de GPS eu não vejo muito sentido, porque o Waze, o Google Maps, hoje em dia você tem aquela função offline, por mais que você vai para uma região que o celular, que o 4G não funcione, você pode ter o mapa baixado no seu celular e você consegue navegar sem internet. Então eu não vejo muito sentido hoje em dia você ter um GPS, um GPS mesmo, um navegador, na moto, mas existe essa opção também, né? E sempre as coisas vão se modernizando cada vez mais, tá? Mas beleza, isso aí é uma primeira impressão. Vamos fazer a instalação ali na VUCA e na BROS para a gente ver esteticamente como é que vai ficar aí na motoca, beleza? Vamos lá. Olha, tá aí instaladinha, certo? Veja que ela fez, iniciou, né? Acabei de ligar. Ele automaticamente já emparelhou com o meu celular no Android Alta. Já abre a tela do Waze automaticamente. Tá? Então é assim que ele vai funcionar. Bem legal, viu? Tá, vou desconectar aqui para a gente voltar para o menu inicial e mostrar aí para vocês como é que ficou a instalação na Vulcan. Eu vou desconectar, automaticamente ele já volta para o menu inicial, né? O suporte ficou instalado dessa maneira, né? Ele prende ele aqui no guidão, ó. Aí ele tem esse braço, tá? É lógico, quando for parar em algum posto de gasolina é só desrosquear aqui e soltar, né? E já saca essa, leva a tela, né? Porque senão é perigoso, pessoal. Eu tô com uma mão só, desrosquei aqui, solta, e isso daqui é só desencaixar, né? Porque é perigoso o pessoal levar. Mas esse é o suporte e essa é a instalação, tá? Assim que fica na Vulcan, tá? O pessoal ele critica um pouco esse suporte, né? Que ele é muito grande e tal. Mas veja que ele, você consegue fazer alguns tipos, dá para fazer alguma moda aqui para encaixar ele no próprio suporte do celular ali embaixo, entendeu? Aí você usa a sua criatividade aí, dependendo do modelo de moto. Vende até suporte de celular que tem esse tipo de parafuso, aí tem que dar uma pesquisada na AliExpress. Mas aqui, do jeito que está aqui, ele está bem firme, tem bastante ajuste. Essa aqui é a minha posição aí de pilotagem. Então é isso daí. A instalação no pós-chave, toda vez que você virar a chave, ela vai funcionar. Beleza? Agora vamos fazer o teste dela aí na BROS. E na BROS ficou assim, ó. Apresentação inicial, né?
já vai lá para o menu inicial também, acessando novamente aí o CarPlay. Deixa eu comer bem rápido. Vou sentar na moto para mostrar a minha posição aí, a minha visão. Então eu consigo ter acesso aqui ainda ao painel normalmente. Vou ligar o painel aí para vocês verem. Né? Essa é a minha visão. E a multimídia bem aqui. O abraço ficou bem legal também. Dá um 360. O suporte ficou preso aqui. Tem bastante ajuste, o cabo ainda passa por cima, tem bastante movimento. Tá? Então, essa é a visão. E daí vocês escolham onde instalar, né? Achei bem interessante o equipamento, tem uma qualidade, vocês vejam que a iluminação do painel, ela tá bem não tem tanta nitidez, olha a nitidez que tem a tela da multimídia, né? Uma qualidade bem alta, e isso que a gente não mexeu em regulagem de nada, né? Tem como aumentar ainda o brilho, diminuir, tem uma série de ajustes que dá para fazer, né? Mas ficou bem legal aí na moto. E é isso, certo? Então é isso daí, eu vou deixar o link na descrição, né, desse equipamento, do AliExpress, Shopee, Mercado Livre. O pessoal reclama desse suporte, mas eu não, aparentemente eu não vi inconveniente aqui não, mas dá para vocês fazerem os ajustes que eu disse ao longo do vídeo, beleza? Se vocês gostaram aí, quiser que eu faça vídeo do multimídia superiores ou explorando menu por menu dessa central, comenta aí que eu vou fazendo mais vídeos. Mas a ideia desse modelo de entrada basicamente é realmente isso, espelhar o celular utilizando Android Auto ou CarPlay. Beleza? Valeu e até a próxima.